Lucas, Júnior das Cruzes. Sanduichado. Tem que ser para ganhar, tem que ser. O Júlio Cartucho do Barlago, o seguinte de Rocha, Valga e do Pacheco, Lagos. A quarta posição e agora uma quatro posições. Quatro atletas na frente, muitos juntinhos. Três lados, um do Valga. Agora uma troca na segunda posição. Não manda sair. Na frente agora Nuno Pacheco. Agora vamos seguir com a Rocha. Mais uma passa agora para a primeira posição. Volta na primeira posição, seguindo os três atletas do Rolando Águas, mas volta às seis voltas. Margarida! Olha, Luna! É agora, agora, ao máximo. Cinco voltinhas. Não queria nada. Para queimar, para queimar. Na frente, as rochas do Águas, seguindo o Pacheco. As rochas do Águas, seguindo o Pacheco. Seguindo mais para trás, Júlio Cartucho, o Flávio Lagos. Ai, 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 agora, na troca, na primeira posição. O Pacheco passa na troca, na frente, seguindo Carlos Rocha, volta. Vamos lá.